E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje é o seguinte: é aquela das perguntas que a Kefi posta aí e vocês fazem ela selecionar as 10 melhores e responde vocês, tá galera? Vou estar trazendo aqui pra vocês aqui um pouquinho atrasado, sabe que Tubarão não tem condição de trazer no dia, né? Por causa do trabalho. Ó, tô gravando esse vídeo aqui, ó, hoje é quarta-feira, às 22 horas, tá vendo aí, ó? 22 horas e 9 minutos, tá, galera? Então, porra, o Tubarão tá cansadão. Cheguei agora do trabalho, entendeu? Então, conto muito com o apoio de vocês aí, fortalecendo no like, valeu? Então, vamos lá. Aqui eu tô trazendo pra vocês que eu quero saber qual a opinião de vocês. Vou dar a minha e quero saber qual é de vocês, tá, galera? Se inscreve no canal se não for inscrito. Dá uma passadinha no canal 2, o link tá na descrição. Dá essa força aí, canal 2, link na descrição. Beleza, vamos lá pra primeira pergunta. Por que é que os personagens não ficam mais fortes enquanto nós? O nivelamento não serve para nada? A não ser para desbloquear as plantas, desbloquear aquelas paradas lá que você tem no inventário, conforme tu vai subindo de nível, beleza? Vamos ver o que ele respondeu aqui. Acabamos de começar o trabalho no sistema de desenvolvimento de personagem e procurar do mais apropriado. A propósito, quais são os seus pensamentos? Pergunto pro rapaz lá, o rapaz vai ter que responder qual é o pensamento deles, entendeu? Eu penso da seguinte forma. Eu acho que é o seguinte. A Kefit aqui, tipo assim, botar uma armadura pra você poder fazer aquela armadura ali, tirar os itens geral, e aquela armadura ali você ia fortalecendo ela, entendeu? Ela quebrou, você colocava lá na máquina lá e ela subia de nível. O ideal seria isso daí, tá, galera? Ao invés de você ficar farmando armadura direto, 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 direto. Poderia ser uma parada desse tipo, entendeu? Você chega no nível máximo, nível 10. Você perdeu ela, tu bota ela pro nível 2, nível 1, e assim vai, ou vai captando outras e vai subindo elas de níveis também, entendeu? Pra te deixar o jogo mais equilibrado assim, mais compacto. É, essa seria a minha ideia, beleza? Mas, deixa a ideia de vocês aí, que vocês acham que poderia melhorar. Porque eu já joguei um jogo desse tipo, tá? Você ia upando a espada, ia upando a armadura. E quanto mais o nível tivesse, melhor você ficava no jogo, tá, galera? Agora vamos pra segunda aqui, ó. E vamos ver aqui. Vai a equipe dev fazer um chefe pai de Natal malvado para o feriado de Natal? Foi um trenó acidentado, está no mapa e sua cheia de caixa de Natal, cheia com todos os tipos de coisas boas para nós ter mais. Primeiro você deve matar o zumbi Noel e seus elfos e renas antes de poderem acender as caixas de presente. O que ele quis dizer aqui? De repente um evento de final de ano de Papai Noel e um Papai Noel malvado, né? Um zumbi Noel. Uma ideia boa, beleza? Vamos ver o que a Kefi responde aqui e a gente continua nessa pergunta aqui, ó. Estamos a preparar algo diferente e mostratei algumas sneak peek na próxima semana. Então deve ter algumas coisas de atualizações que vai vir para agora pro mês de dezembro, que vai semana que vem eles vão trazer, vão estar lançando pra gente, tá, galera? Vamos ver só quando que vai sair isso, tá? O que eu acho aqui interessante é que ele vai colocar, tipo, o avião caído. Só que pra você pegar aquela parada no avião caído lá, você teria que matar o chefe, o Noel chefe, entendeu? Achei interessante, de repente ele invadir essa casa lá e você ter que matar ele e você conseguir pegar os presentes. Só que esses presentes poderiam ficar, né, depois no jogo. Ia ser bem da hora, cara, ia ser bem da hora. Boa pergunta aí. Com certeza vai vir uma atualização de Natal, entendeu? Que fez de Halloween, agora vai vir a de Natal e sempre vai estar fazendo esses eventos aí que tem no mundo, né, galera? Achei top mesmo. Então vamos lá, galera, vamos pra terceira pergunta, beleza? Haverá mais propósito para o álcool no jogo? Tal como Molotov, alternativa para a criação de álcool, gás, etc. Coquetel Molotov, né, galera, que a gente utiliza muito o negócio de álcool. Vamos ver aqui o que eles responderam. Depois de adicionar o lançador de foguetes, os coquetéis Molotov não parecem ser tão difíceis de liberar. Na verdade, o álcool pode ser bastante útil em muitos aspectos. Por exemplo, como antissepsis. Entendeu? Essa parada aí, não sei, deixa no comentário que vocês sabem aí, o que vocês acham. Eu achei muito interessante aquele pra vocês, porra, pegar uma garrafazinha aqui assim, jogar um paninho ali, tacar fogo e pum, explodir um zumbi. Poderia ser uma boa, uma arma simples de ser feita, basicona, ia ser da hora se a Kefi realmente trouxesse isso pro jogo. Ia ficar perfeito, show de bola, gostei da pergunta, muito boa. Então vamos lá, e deixar o jogo mais realista, né, cara? Tem muitos jogos aí que você utiliza o Molotov aí tranquilão, beleza? Vamos pra quarta pergunta aqui, ó. Podemos, por favor, ter a opção de construir mais de 2 bancos de madeira, fogueira, forno, etc? Estou achando que só ter 2 cada está realmente segurando o meu progresso e estou fazendo no jogo, por exemplo, beleza? O que ele quis dizer aqui, galera? Eu acho que não vou nem ler, continua. Eu tenho estado constantemente a fundir minério na fornalha, que é carvão, que eu preciso tanto de fogueira, eu preciso de tábuas de pinheiro para o carvão, que ocupa os meus bancos de madeira. Então,
Eu não posso refinar tábuas de carvalho para fazer a level 3. As paredes são frustrantes. Obrigado por ouvir a nossa preocupação. Beleza, vamos querer responder aqui. Depois a gente volta essa pergunta aqui que eu achei muito interessante. Não temos a intenção de acrescentar uma opção para construir mais de dois bancos de madeira ou fogueiras. Mas se tivesse alguns civis que pudesse acelerar o progresso de produção de recursos, o que que acontece aqui? O rapaz realmente tá muito difícil o jogo. Tá muito cansativo o jogo, tá muito enjoativo o jogo. Tem gente que às vezes fica chateado comigo que eu falo isso, mas tá, galera. Tá. Hoje pra você fazer as paradas tá muito demorado, entendeu? A Kefi estragou o jogo quando ela ferrou com aquela parede, entendeu? Muita gente parou de jogar por causa daquela parede. Cara, aquela parede foi carne de pescoço. E pra vocês, galera, poderem executar essas paradas todinha aqui, cara, vai ter que ir de um em um, entendeu? É impressionante, galera. Quando você pegar ali pra realmente você quer aquela parada ali, você fazer, você vai sentir a dor que é ficar fazendo aquela parada ali, beleza? Eu achei muito interessante. Agora a Kefi respondeu com relação a trabalhadores, né, galera? Quem sabe a gente pode colocar uns trabalhadores aí pra poder upar mais rápido, um tipo de aceleração sem ter que gastar ouro, entendeu? Porque a Kefi gosta, né? Gosta de um ourinho, né? Então, achei da hora aqui, beleza? Vamos pular para a sexta pergunta e vamos ver o que eles mandaram para a gente aqui. Por favor, podemos arranjar dados? Arranjar dados para dormir? Vamos definitivamente acrescentar o jogo. Isso daí já fiz na pergunta passada. Eu não sei porque que a Kefi está trazendo de novo isso, tá, galera? Foi um contexto diferente, mas se você parar para analisar, é a mesma pergunta. A Kefi gosta muito disso, cara. Parece que não tem as perguntas suficientes, fica trazendo coisa repetida para a gente. Entendeu? Mas beleza, vamos ver. Quem sabe a gente consegue pegar essa parada aí. Beleza? Vamos na sexta pergunta aqui, ó. Vai haver uma linha de história ou algo assim no jogo? Ou é apenas um jogo de sobrevivência? Vamos ver o que eles responderam aqui. Nós nunca planejamos adicionar algo com uma linha de história para o jogo. Preferimos que você explore o mundo e faça suas suposições sobre o que aconteceu. Você explora o mundo e quando você for dormir, tu fica sonhando. Fica ali, ó, sonhando, imaginando aquele momento de história. Porra, Kefi, pelo amor de Deus. Para com essa porra aí, imaginando, cara. Pelo amor de Deus. Tá maneiro, podia ter um modozinho história. Mas também, galera, se vier um modo história, vai deixar o jogo mais pesado, tá? Beleza, no entanto, começamos a adicionar personagens com os quais você precisa trabalhar para sobreviver. E alguns deles já foram buscar outros jogadores. Se estiver interessado no seu passado, vamos encontrar uma maneira de trazer para si. Por isso, estamos à espera da sua opinião sobre o assunto. Não entendi essa parte, mas tá maneiro. Deixa no comentário aqui o que vocês acharam dessa parte aqui, beleza? Um conto de fada, galera. Você vai dormir no travesseiro, você fez um ataque lá no bunker lá e você fica sonhando o que você fez, tá, galera? Vamos lá na sétima pergunta aqui, ó. Será que a máscara de gás alguma vez vai fazer parte do conjunto de projetos e utilizar da radiação? E se é adicionada a uma área radioativa, galera? Radioativa, rapaz, essa daqui é interessante, ó. Haverá uma zona radioativa. Mas não é provável que a máscara de gás te salve da chuva de radioatividade, rapaz. Que isso? Será que nós vamos ter uma nova máscara? Pode ser. Galera, gostei disso daqui, mas será quando isso daqui? 2020? Entendeu? Pô, tá demorando um mês pra atualizar? Vamos ver, hein? Vamos ver. Ai, muito interessante isso daqui, cara. Isso daqui seria muito massa. Beleza. Será possível disparar e andar ao mesmo tempo? Caraca, isso daqui falou tudo, cara. Isso aqui é um prejuízo. Você anda, tem que parar pra atirar, entendeu? Porra, na vida real, o nego corre atirando, mané. Porra, a gente tá pedindo só andar atirando, a Kefi falou que não. Não haverá tão pouco tempo em breve. A pergunta aqui, tradução aqui é meio complicado. Entendeu? Aqui deixou um arzinho que pode ser que aconteça, cara. Pode ser que aconteça no futuro aí. Aí seria top demais se acontecesse isso daqui no futuro, beleza? Vamos na última aqui, ó. Kefi mencionou há algumas semanas que eles um sistema em que os caracteres masculino e feminino serão diferentes, pontos fortes e pontos fracos. Eu acredito que a Kefi mencionou que as mulheres seriam mais rápidas, mas também tem mais stealth, traduz aí para o tubarão, valeu, galera, do que o homem. Pode a Kefi esclarecer o que pretende especificamente para fazer essa relação, diferenciar as funções táticas entre caracteres masculino e feminino? Aí a Kefi respondeu: era uma piada em relação a diferenças funcionais táticas entre os personagens, masculino e feminino. Você saberá quando nós, um personagem feminino, não quero revelar muito agora. É realmente, galera. Poderia colocar a mulher mais rápida, entendeu? Ah, mas a mulher é mais rápida que o homem? Pô, galera, tem uma mulher aí que é carne de pescoço, cara. Tem uma mulher que é carne de pescoço. É rápida mesmo, cara. Rápida mesmo. Eu achei interessante isso daqui, cara. Pô, um personagem mulher com as mesmas habilidades que o homem. Mas, galera, nós estamos falando de um jogo de celular, tá, cara? Não estamos falando de um jogo de PC, não, hein?
de PlayStation 4, de Xbox aí. Pode ser complicado em fazer essas paradas tudo aqui. É complicado demais. Isso aqui não é prioridade deles, tá, galera? Vamos na última pergunta aqui, ó. Será que alguma vez poderemos saltar ou rastejar neste jogo? Aí a Kefi responde: pulando? Definitivamente não. Rastejando? Bem possível. Opa, rastejando seria top, hein, galera? Seria top. Mas e aí? Ia se esconder aonde rastejando? E eu não vi no mapa nada interessante pra se esconder rastejando entre aquelas pedras lá. Aquelas tudo paradinha ali. Ah, não dá não. Infelizmente não dá não, galera. Galera, o vídeo de hoje é esse aqui. Deixa no comentário tudo que vocês acharam aqui, o que pode ser. Eu tô lendo todo mundo, eu não tô respondendo, mas eu tô lendo, tá? E sempre que possível, eu tô deixando o coração. Quem tá fechadão com o tubarão aí no canal sabe que o tubarão trabalha. Pô, sai de casa 6 horas da manhã, chega em casa 9 horas da noite, corre pra gravar vídeo. Então eu não tenho tempo pra ficar respondendo vocês, galera. Mas eu sempre tô passando ali, tô olhando ali o comentário de vocês, tá? Eu tô colocando na capa o nome da galera, dos inscritos, que eu olho ali, entendeu? Ai, mensagem maneira, valeu? Eu espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, um abração. Fui!